Claudinho, vai logo, mete a bronca. Mais perto do microfone, já. É a música nas páginas blancas. Madrid, capital. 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 Emergências, telefone único 112, oficina de atração ao cidadão 012, bombeiros, Madrid capital 080, Madrid capital 080, tudo errado, 080. Nas páginas blancas, Madrid capital. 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 Serviços assistenciais, mulheres maltratadas 900100009, Centro Municipal de Atenção de la Mulher 91588151001100. Nas páginas blancas, Madrid capital. Nas páginas blancas, Madrid capital.